Descobri que minha arma é o que a memória guarda da feira da Paner, a feira de peixe. Lá vinha a voadeira no sobe e desce garapé, e o barqueiro parava o motor um instante para contar casos de tabatinga e da malária que teve. Febre, dispneia, hemoptise e suores noturnos na feira da Paner. E lá vai Curumim carregando gelo, e lá vai Curumim escamando peixe, e lá vai Curumim benzido em pinho-sol. O pecado lava a água preta e o medo, no meio metro não cabe. Descobri que a minha arma é o que a memória guarda da feira da Paner. Nada de peixe existe que não se coma, alguém demanda e há um preço. Tudo de peixe existe que não se coma, alguém tem fome e dobra-se o preço. E aquela cabeça e aquela espinha, e aquela guelra e aquela escama, e aquele resto e aquele podre, que o urubu espia e espreita, o menino cata para a merenda. Cachaça hoje é apenas memória de pitiu na feira da Paner. A primeira carteira batida foi, se lembra agora, na feira da Paner. Os quatro tiros pegaram o carregador Paulo Barão na feira da Paner. A chuva de julho arrastando o que estava na frente na feira da Paner. O ciúme que matou a mulher de Olinda, pai de Holanda, na feira da Paner. A espera pelo que não se anuncia na curva do rio, na feira da Paner. Em volta desta mesa, velhos e moços, brancos, enormes, com maços de dinheiro nos bolsos, não sabem o que foi, nem importam o que será. Em volta desta mesa existem outras mesas, todos brancos, enormes, com menos, mas ainda muitos maços de dinheiro nos bolsos. Em volta destas mesas existe a rua, pretos e antes fortes, e amarelos de tão pretos, catando o que distraidamente cai das mesas. Em volta desta rua existe uma cidade sonhando antimorfo. Em volta, o bodozal.